Opa, vamos nessa. Tá tudo pronto para mais um grande jogo, assim esperamos, no campo e na cabine. Caio Ribeiro, nosso comentarista, e eu, Gustavo Villani, vamos trazer os lances do jogo para você. E tem um jogaço, mais uma rodada do Division Rivals. O jogo é Atlético contra Krakens. Eu espero um jogo aberto, com os dois times jogando em direção ao gol. Nada de retranca. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Titulares do Atlético definidos. Olha só, no gol Ter Stegen, Modric começa com chave pelo meio. E o furacão Harry Kane fecha a escalação no ataque. Titulares do Kraken, definido, tá na tela. Petit vai começar com Varane, lá atrás na defesa. E Pelé fecha a escalação com Close na busca dos gols. Pressão na saída de bola. Todo mundo de olho no Xavi. Quero ver, Caio. É para passar à frente. Chute bloqueado. Se enrolou, entrega a bola de graça. Harry Kane. Eles retomam a bola. Varane recebe. Kevin De Bruyne perde a posse. Close. Frio, desarma dentro da área. Modric recebe. Close. Elas perdem a bola. Vai conduzindo e tem opção. Xavi. A torcida pede, dá para bater. Pega firme o goleiro e não larga. A bola saiu, é só arremesso. Vem Fernando Hierro. Chegou uma boa, desarmando. A bola sai pela lateral. Pelé. De Bruyne recebe. Liso, Kevin De Bruyne passou. Zaha. Fica com o cruzamento, mas está no sufoco. Riquelme. Rodri. Pelé recebe. Kevin De Bruyne. Dá o passe direto na marcação. Sterling. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Jogo parado é falta. Já tem pressão pelo cartão. Close. Passa longe, muito longe do gol. Ele tentou a bola colocada, pegou mal. Tiro de meta, Caio. Mal, foi péssimo. Pegou na orelha da bola. Zaha. Olha a descida do Atlético. Tentou cruzar, parou na marcação.
Vem o escanteio, bola cruzada na área. Ficou fácil para o goleiro. Tava na cara do gol, que chance perdida, Caio. Pegou mal demais na bola, Virani. Vai tomar um puxão de orelha do técnico depois. Chave. Arquibancada pede para bater. Defesaça. A defesa falha, perde a bola. Voa nela o goleiro e pega. Essa é a chance de gol que faltava. A torcida está esperando. Quem? Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol estava certo. Salvou a pátria. Miroslav Klose. Bem na marcação. É só lateral. Pelé. Pressão, recupera a bola no ataque. Rodri. Sterling para fazer. Rouba a bola na hora certa. Rei Pelé. Dá o bote e desarma. Toni Kroos carrega, tem opção. Tem espaço, dá para avançar. Tá aí, o apito final encerrando a primeira etapa. Daqui a pouco tem mais bola rolando. Arbitragem apita, autoriza, 45 minutos finais por aqui. Pelé. Olha o Sterling. Acioneto. Desarma limpo na área. Harry Kane. Bola com o Zaha. Intercepta a bola ainda com perigo. Marcação alta, pressionando no ataque. Tomou na boa, na bola. Estão pedindo, dá para bater. Bateu para fora. Rebate a pedido da torcida. Que loucura, Caio. E passou perto. A torcida viu que a posição da entrada da área era boa. Pelé. Passa para o Sterling. Frio. Desarma dentro da área. Olha aí na tela, Vilani. O Kraken tem vantagem na posse de bola. Mas se a ideia é confirmar o favoritismo... Pra fazer e desempatar! Gol! Pra passar à frente no placar, pra jogar a pressão pro outro lado. O goleiro defende, olha a sobra. Bola do goleiro finalmente, sem perigo desta vez. Essa foi tranquila, mas a anterior foi sensacional para salvar o time. A bola veio cheia de veneno e ele salvou o time de levar o gol. Defendeu, atenção, olha a sobra. E o lance não deu em nada. Meu Deus. Que passe foi esse? Arremessou o tijolo direto pela lateral. É só arremesso. Rodri. E errou. De Bruyne recebe.
Eto'o. Passa para o Sterling. É para fazer. Chega para travar. Preferiu a bola curtinha. Corta, vem por dentro. Desce De Bruyne. Tava na bola o Ter Stegen. Passe errado, a defesa agradece. Wilfried Zaha. Recuperam a posse. Vinte e cinco minutos, segundo tempo. Tem muita coisa para acontecer. Que lance! Olha o empate! Gol! Para empatar o jogo! Muda tudo! Olha a chance para passar na frente! Boa interceptação, leu bem o lance. Bola enfiada, olha a chance. Defesa segura do goleiro. Chegamos à marca de 30 do segundo tempo. Movimentação na beira do campo, substituição, quem entra, quem sai. Calhanoglu intercepta e mata o ataque. Intercepta bem, segue no ataque na pressão. A galera grita, é pra bater. Para na marcação na hora H, Caio. Corte providencial. O gol tava certo. Salvou a pátria. O goleiro fica com a bola do cruzamento. Defesa fácil. Samuel Eto'o. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Quero ver um gol agora, mata o jogo, tá tudo igual. Vão encaixando contra-ataque. Perdeu a bola, desperdício contra-ataque. Vem, bola rápida. Gol! Quase estourando o relógio. No finalzinho, para passar à frente no placar. É aquela velha máxima do futebol, Vilani. O jogo só acaba quando termina. O Kraken se entrega de graça. Müller com a bola. Bola no Fernando e erro. Miroslav Klose. Tem jogo ainda. Desce o ataque querendo um empate. Não durou nada. O ataque já está interrompido. Vamos para o jogo. Dá um espaço e ele vai conduzindo. Defesa tranquila, segura. Ih, rapaz, olha o goleiro. Pra...